Esse vídeo recebemos no final de semana. Mostra duas viaturas da Polícia Militar do Piauí. Uma delas está amarrada e sendo puxada pela outra. Mostra mais do que isso. Evidencia a falência completa da segurança pública do Piauí. A falência completa da política de segurança do governo petista. Mostra ainda mais. Mostra a opção equivocada do governo do Piauí pela propaganda e pela enganação. Em 2021, foram gastos 75 milhões de reais em propaganda, com emissoras de rádio e televisão. Tudo para dizer que vivemos no melhor dos mundos. Na verdade, não é nada disso. Retrato da polícia do Piauí. Eita, Piauí, velho. Na segurança pública, gastou-se apenas 21 milhões de reais. O resultado está sendo visto agora, em cenas lamentáveis como essa, que se registrou na cidade de Picos, a 309 quilômetros de Teresina.